Ali é a velha fábrica em Aveiro, bem centro de Aveiro. Ali, fábrica desativada, já é um instituto de formação profissional, onde existem cursos gratuitos, tem um curso de hotelaria excepcional ali também. Ali é o Meliá, fica bem em frente ao cais da Fonte Nova. Aqui é o Galitos, que tem aí a melhor natação de Aveiro também, pelo menos aqui. Daqui saiu um nadador olímpico para Portugal, orgulho de Portugal. E aqui as escadas do... as famosas escadas I Love Aveiro, onde você desce aqui do bairro do Liceu, da Avenida 25 de Abril, para o Cais da Fonte Nova. Olha só que maravilha. Estamos aqui descendo as escadas. Tem um estacionamento grande aqui na frente do Meliá. Eu ouvi histórias que esse estacionamento ia ser comprado. Vamos ver o que vai acontecer. A Aveiro tem se modificado bastante. Aqui é rotundo, ó, veja, nós estamos descendo aqui as escadas. Aqui é o Meliá Ria. E agora de fora, de longe aqui, vocês conseguem ver a formação nas escadas, escrito I Love Aveiro. Então, descendo as escadas, nós chegamos aqui na Cais da Fonte Nova. Eu posso atravessar na faixa de pedestres sem me preocupar, porque eu sei que eles vão parar. A faixa de pedestres aqui chama-se Passadeira. Aqui é a entrada do Meliá, um hotel de alto nível. Inclusive as equipas de futebol, quando vêm jogar aqui por perto, acabam ficando nesse hotel. E ali onde tem aquela parte de energia ali, é onde passa a linha do trem. A estação do trem é logo ali pra cima, aquele prédio ali. Ao pé do prédio fica o Pingo Doce. Aqui é a velha fábrica, onde tem o Instituto de Formação Profissional. Os lixos recicláveis, cartão, vidro. Isso aqui você tem em todo lugar. E aqui é o Cais da Fonte Nova, maravilhoso, que é chamado a parte moderna de Aveiro. O último ponto dos moliceiros, que hoje chegam até aqui. Aqui tem sempre muitos patos, muitos gaivotas. Hoje não muito, mas sempre tem. Aqui é uma passadeira, uma faixa de pedestres, onde você pode passar tranquilamente. Vamos ver se vem um carro, vem um aí. Então ele deve parar, não. Esse aqui foi. E é isso, ver ali são os prédios maravilhosos, ainda estão em preços bons. Acho que isso tende a aumentar rapidamente. Isso aqui realmente é um espetáculo. Então aqui mais um pouquinho de Aveiro. Nós viemos ali de cima, descemos a escada, a escadaria de Aveiro. E aqui o Cais da Fonte Nova. Fantástico. Ali o caminho para a Ria, até, como eu disse, o último ponto dos moliceiros. Então é isso. Um grande abraço.